sentiram-se, por terem vivido e por terem a necessidade da proteção divina. E por isso havia este momento que eu peço um máximo de silêncio a toda a gente, que era pedir a mesa e agradecer a Deus. Há de ser, em cada local, não te deixes correr, seja tudo para o servir e nada para ofender. A nossa que estás no céu, santificado seja o vosso nome, e a nós, vossa reina, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós, entre as mulheres, bendita o fruto do vosso ventre, Jesus. A contar a vida.